Bem, gente, estamos aqui no Carvalho Mercadão com mais uma super quarta-feira, toda especial para você. Então hoje é um encontro marcado aqui no Carvalho Mercadão, a super quarta. Então venha, gente, venha curtir esse momento aqui com a gente. Muitas promoções, muitos produtos em oferta. Hoje a quarta tá bombando, a loja tá lotada, são muitos produtos em oferta. Além do nosso setor de FLV, nós temos muitos produtos em oferta em todos os setores da loja, gente. Olha só, setor de mercearia tá bombando, nós temos de mais de 100 itens em oferta em toda a loja. Então você aí que ainda não fez suas compras, corre aqui pro Carvalho Mercadão para comprar frutas e verduras com qualidade. Setores estão bem abastecidos, então tem muita coisa boa hoje aqui no Carvalho Mercadão que você vai encontrar só aqui no Carvalho Mercadão. Ofertas, preços baixos, produtos com qualidade. Então aqui no Carvalho Mercadão você vai ter tudo isso hoje. Então encontro marcado hoje aqui no nosso setor de FLV aqui no Carvalho Mercadão. Então venha pra cá, gente, venha conferir. E hoje, lembrando que hoje nós temos muitas ofertas, e além dos nossos preços baixos, você pode baixar aí o nosso app do Clube Super, você pode conferir nossa oferta de casa. Então tem muita novidade no nosso Clube Super, você pode participar da nossa promoção Selinhos, onde você acumula pontos, você comprando os produtos aceleradores, você adquire mais cupons para participar e ganhar essas lindas panelinhas para você colocar aí, fazer quem você que gosta de colecionar panelas. Então, aqui no Carvalho Mercadão você pode estar vindo, conferindo e comprando esses produtos. Então, encontro marcado aqui no Carvalho Mercadão, hoje tem muitas ofertas. E além disso, além da gente vender barato, nós parcelamos tudo em até 3 vezes sem juros em todos os cartões. E você que é cliente Vancard, você parcela em 4 vezes sem juros. Então venha até aqui pro Carvalho Mercadão, que aqui nós temos preços e produtos de qualidade. E além do preço baixo do parcelamento, nós ainda fazemos entrega a domicílio. Então se você não pode levar suas compras, você deixa aqui conosco seu endereço que nós entregamos a domicílio, entregamos na sua residência. Então venha pro Carvalho Mercadão, compre que o resto a gente garante. E além do mais, nós temos também nosso balcão de negócio. Nosso balcão de negócio está bombando. Nós temos uma super tabela aí de preço agressivo. Então você que é comerciante aí, dono de atacados, supermercados, padarias, lanchonetes, pizzarias, então vem até o Carvalho Mercadão que você ainda vai encontrar facilidade no nosso balcão de negócio. Então, preço de verdade, produtos com qualidade aqui no Carvalho Mercadão. Então vem aqui pro Carvalho Mercadão e aproveite.